Bom, rapaziada, depois aí de trancos e barrancos aí, né? Consegui aqui terminar o suporte, né? Instalado aí. Acoplado aqui a mesa. Tanto sobe, se mantém. Esse aqui é o que regula esse bracinho aqui, ó. Se você não aperta ele ali, quando você for baixar aqui, ó, fazer isso, ele sozinho ele vai levantar, devido aos pistões a gás aí, entendeu? Aí aquela minha pegada, né, pra frente, aqui assim. Um detalhezinho que eu tenho para dizer a vocês a respeito desse funçãozinha aqui é de rotacionar a tela, que ou seja, a tela ficará em pé. O que acontece? Ela, quando vocês comprarem aí, ó, provavelmente vocês não vão conseguir estar fazendo isso aqui, ó, tá deixando a tela em pé, né? Deixa eu alinhar aqui, pronto, vamos dizer que seja assim, deixar ela assim em pé, porque vai vir emperrando igual a minha veio também, mas aí eu consegui desemperrar, entendeu? Dando aqui white lube, né? Tirei essa pecinha aqui que vem, deixa eu virar aqui do outro lado, vocês verem melhor. Tirei essa pecinha aqui, ó, essa daqui, tirei ela, aí ficou só essa partezinha aqui e essa daqui, né? Tirei o parafuso, aí ficou só esse pedacinho aqui. E aqui eu danei o white lube aí pra cima, eu botei uma chave aqui e girei, foi quando ela conseguiu finalmente soltar, né? Porque senão não ia estar fazendo isso aqui agora. Mas aí, suporte muito bom, hein? Otimiza bastante o espaço. O link aí na descrição do vídeo, rapaziada. Se inscreve aí no canal, deixa aquele like para fortalecer.